Oi, meus amores! Vim passar pra vocês mais uma receitinha maravilhosa, uma broa deliciosa! E um bora já começar! Gente, essa broa é uma delícia, é o que vamos precisar. Eu já vou botar nos ingredientes aqui, gente, viu? Depois eu boto aí, então, embaixo na inscrição, a receita direitinho. Vamos precisar de 300 gramas de farinha de trigo, certo? 300 gramas de farinha de trigo. 300 gramas de fubá. Aquela milharina assim, gente, essa daqui, ó. Eu uso essa, certo? Uma broa maravilhosa. Vamos precisar também de 300 gramas de açúcar. Deixa eu botar aqui pra medir. Viu, gente? 300 gramas também de açúcar. Medir aqui rapidinho. Já foi. 300 gramas de farinha de trigo, 300 gramas de fubá, 300 gramas de açúcar, certo? Vamos misturar aqui, foi seco, certo? Ah, gente. Meus amores, essa broa é delícia. Como o tempo tá muito frio, né, gente? Então, vamos aproveitar que tem milho. Tempo do milho. Bora aproveitar. Sim, gente, vai 100, 10 graminha. 10 graminha de erva doce opcional. Pra quem quer. Aí você faz assim, ó, na erva doce, pra destilar mais o sabor, certo? 10 graminhas de erva doce. Tá vendo? 10 gramas de erva doce. Gente, deixa eu explicar pra vocês. Eu separei aqui meia xícara de leite. Mas esse leite talvez a gente nem use todo, porque nossa massa é assim. A gente vai manuseando ela pra ver ela chegar ao ponto. Então talvez não use tudo, porque o ovo já tem uma quantidade já líquida, entendeu? A gente vai usar dois ovos. Dois ovos. Bota um, mexe. Bota outro. Então, eu separei meia xícara de leite, mas talvez não precise da meia xícara de leite, certo? Vamos precisar de. Como é que se fala, meu Deus? Fermento royal. Uma xícara de chá. Essa medidinha aqui, gente, a tampinha do fermento. Já é uma colher de chá de sopa, colher de sopa. Eu fico tão agoniada para gravar meus vídeos que na hora eu fico falando as coisas erradas. Foi aqui 300 gramas de farinha de trigo, 300 gramas de fubá, 300 gramas de açúcar, 10 graminhas de erva doce, dois ovos, certo? Vamos botar agora, ó, duas colheres de sopa de margarina. Margarina. Tomara que esteja dando para vocês verem. Meu gemidão junto aqui para me ajudar. Sabrou, gente, uma delícia. Agora vamos trabalhar com a mão, certo? Então tem que ter o máximo cuidado para não desandar essa massa. Então, por isso que a gente pode ser que a gente nem use o leite todo. Talvez só use uma gotinha. Bem pouquinho sal, viu, gente? Ou açúcar. Eu não botei sal, não, porque nossa margarina já vai sal, certo? Nossa margarina já vai sal, eu não botei sal. Aí eu vou preparar essa massa aqui. Daqui a pouco voltamos já. Eu ali, ó, manuseando Agora a gente ela na. vem pra pedra, certo? Como eu falei com vocês, não precisou usar aquele leite todo. Agora vamos sovar essa massa, certo? Sovar ela bem direitinho, gente, ó. Já tô aqui com uma forma
Coloquei o papel manteiga. Minha forma eu não vou untar. Vou passar, botar o papel manteiga. Certo? Então vamos soltar essa massa direitinho. Na pedra aqui. Ô, meus amores, faça essa broa que é uma delícia. Esse tempo frio assim é muito bom comer milho. Ele é quente. Quando ele não tiver mais pegando na mão, é porque já está no ponto. Ai, meus amores, dividi ela em dois pedaços, como você está vendo aqui. Tá vendo? Já sovei ela. Não está pegando na mão, minha mão tá ficando limpinha, você tá vendo? Já sovei ela. O que a gente vai fazer agora? Muito fácil, ó. Agora a gente vai fazer a bolota. Ó. Fazendo isso. Tá vendo se a lâmpada tá acesa. Fazendo isso. E botando lá no papel manteiga na forma. O Eva Doce é opcional. Vocês botam se vocês quiserem, que eu sei que nem todo mundo gosta de Eva Doce, não é isso? Aqui em casa a gente gosta. A Ludmilla que às vezes fica com a chatice dela dizendo que não gosta, mas ela come. Vamos terminar aqui. Ó, meus amores, como estão lindas. Agora eu vou pincelar com gema de ovo. Muito fácil, prático, econômica e muito deliciosa. Uma delícia sabor. Vocês vão amar. Serve a tomar com chazinho, serve a tomar com cafezinho. Meu forno já tá pré-aquecido. E daqui a pouco voltamos para deliciarmos essa maravilha. Oi, meus amores, voltei. Gente, voltei. Opa, que delícia, gente. Olha que delícia as broas. Gente, me renderam. Me renderam 20 broas. 20 broas me renderam. Opa, aqui, gente. Que delícia. Olha que delícia, meus amores. Olha pra vocês. Olha que delícia, gente. Tá vendo que maravilha? Gente, vocês não imaginam o cheiro que tá minha cozinha. O cheiro maravilhoso. Por causa do Eva Doce, eles exalam um cheiro maravilhoso, gente. Me renderam 20 broazinhas. Ó, meus amores, na hora que vocês forem tirar do papel manteiga da vasilha, por favor, tome cuidado pra não quebrarem. Aí o que acontece? Você espera enfriar para depois você tirar do papel manteiga. Não vá tirando logo. Bote lá em cima a forma em cima de um pano molhado, espere esfriar para depois vocês tirarem. Não vai tirando logo o kit não, porque possa ser que quebre elas. Olha que coisa linda, gente. Me renderam 20 broazinhas. Agora eu vou experimentar aqui para vocês verem. Gente, uma maravilha. Faça que vale a pena. Uma maravilha. Olha que coisa linda, gente. Lindas, uma maravilha. Faça que vale a pena. Fique com Deus. Quero dizer, meus amados, que Deus é bom, Deus é maravilhoso, Deus é fiel. Beijão, até a próxima. Pra não esquecer, por favor, dê aquele joinha lá, aquele likezinho lá, né? E se inscreva no meu canal, me dê essa ajudinha, tô começando agora. Por favor, se inscreva no meu canal. Tem também, né, o canal de Lud Santos, né, Lud Almeida, Ludmilla Almeida, um canal muito engraçado, muito extrovertido, e ela ensina a fazer maquiagem, ensina a fazer penteados, viu? Lud Almeida, maravilha, Deus abençoe vocês. Vou deixar embaixo na descrição. É isso.
meus amores, voltei aqui para falar com vocês que eu achei que esses 300 gramas que eu botei de açúcar, eu achei que ficou muito doce. Então, vocês diminuam o açúcar. Bota uma xícara de 200 ml de açúcar, viu? Diminua o açúcar, eu achei que ficou muito doce, entendeu? Porque eu também faço a receita que passam para mim. Então, eu achei que ficou muito pesado no açúcar. Então, vocês diminuam a quantidade de açúcar. Bota só uma xícara de 200 ml. Fique com Deus.